A história a seguir se passa há um tempo no futuro. Mas primeiro vamos ver o que aconteceu no passado. Para transformar Sasuke do que ele era e o que ele é hoje. Vamos lá, vamos viajar ao passado. Sasuke, mais um dia! Mais um dia, o tio Sasukezinho acordou! Isso mesmo! Agora, mais um dia! Eu sou o tio mais poderoso de todos os tempos! Já, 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 já! Vou quebrar essa janela aqui! Yeah. Ai, tomara que o papai não tenha visto que eu quebrei essa janela aqui! Então eu vou quebrar... O que que eu vou quebrar, esse vasinho? Yeah! Tudo bem, tá. Depois eu conserto qualquer coisa. Tá, muito bem. Deixa eu ligar essa luz aqui. Tá, isso aqui também. Oi, esqueletinho, brinquedinho que eu tenho. Depois a gente vai lutar, tá, esqueletinho? Tá, vou falar pro pai se eu posso treinar um pouquinho com o Itachi, porque ele nunca me deixa. Pai! Ô, pai! Fala. Fala, filho. Posso... brincar com o Itachi? Não. Você não. Você não vai incomodar ele. Ele tá numa missão agora. É muito importante. Ah, pai, por favor. Por favor, por favor. Deixa então brincar lá fora. Vai, vai, pai. Vai, vai. Deixa, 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 deixa. Você vai brincar lá fora, né? Só brincar lá fora. Sim. Tá bom, pode ir lá. Lá. Deixa eu fechar a porta. Tá. Ai. Que cheiro. Itachi, eu tô. Só 20. Parece que eu tô escutando o meu irmão. Esses ninjas. Cadê o Itachi? Itachi! Oi, Sasuke. O que tá fazendo aqui fora? Nossa, irmãozão! Me dá um abraço, irmãozão! Vem, ai. Ai, que saudade de você, irmãozão! Peraí, mas por que você tá aqui já? Você não devia estar na missão? Eu derrotei aqueles 20 muito fácil. Você derrotou 20 ninja? Óbvio, eu derroto uns 200 sozinho, eu acho. Você... Uns 500, não sei. Então quer dizer que você é o mais forte de todos, então, quer dizer isso? É, quer ver uma técnica minha, então? Ai, meu Deus, quero ver, vai, mostra pra mim a técnica. Deixa eu ver. Olha... Shinori! Nossa, que da hora! Me ensina, me ensina, me ensina, me ensina, me ensina, me ensina! Eu quero! Me ensina, me ensina, me ensina! Você não controlou nem o Katon direito. Ah, não, é, olha só, ó, Katon! Ó! Viu? Eu sei o jutsu da flor. Ai. O quê? O que foi? Tá rindo o quê? Ah, não. É sério isso? Vai, me ensina, por favor, vai. Não, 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 não. Por favor, me ensina, vai, me ensina, me ensina, me ensina, me ensina. Por que tu não pede pro pai? Porque o pai não quer me ensinar, ele disse que eu sou muito novinho. Só por causa que eu tenho apenas, ai, muita pouca idade. Vai, por favor, me ensina, vai. Quantos anos tu tem? Eu tenho pouco. Sete, né? Com 7 anos eu tava me formando na academia já. Ai, meu Deus, você quer esfregar na minha cara? Por que que meu pai não deixa e você deixou? Por quê? Por quê? Me diz. Porque eu sou tipo um menino prodígio, ah, então entende? Quer dizer que daí eu não posso fazer isso. Peraí, só uma coisa. Ai, fala o quê? Eu tô sentindo o cheiro daquele garoto. Izumi! E vai, aparece daí onde você tá. Ai, eu tô... Sabia que você tava aí... Oi. Izumi, Itachi. Tudo bom com você, Izumi? Oi. Sim, ah, eu também tô bem. Quem que é esse garotinho? Ele é meu amiguinho. Itachi. Já ouvi falar que ele derrotou 100 ninjas em uma só batida. Pera, você fez isso e você não me contou nunca? Eu faço muita coisa, eu não posso ficar te contando tudo, ai, né? Meu Deus, ele é meu grande amigo, gosto muito dele. Me dá uma... Tu tem alguma comida? Eu tô com fome também, esqueci de tomar café da manhã ali, que eu tava muito empolgado pra te encontrar, sabe, Itachi? Pega aí. Deixa eu ver. Pega aí, Itachi. Gostoso. Tá, oi, Itachi.
Shaggy, mostra pra mim, me mostra, ensina o seu treinamento, por favor, vai, Shaggy, vai, mostra. Não sei, me convence. Vai, eu juro pra você que eu não incomodo, daí a gente encontra pro papai, vai, por favor, vai, eu falo pro papai que você tá que é um grande irmão meu, vai, por favor, vai. Vai, tu consegue me acompanhar nesse ritmo aqui? Ai, meu Deus, o que que ele tá fazendo? Ô, Nildo, como assim? Tá, eu vou diminuir meu chakra muito, tá bom? Zumi, vem com a gente! Vem com a gente, Zumi! Tá vamos. Bom. Onde? Pronto. Agora vai ser longe onde eu treino, tá bom? Onde é que é? Vai, me mostra. Não, mas tem certeza? Lógico que eu tenho! Você é o maior ninja de todos, Sasuke! É fora da vila, vem tá. Cá. Peraí... Falou com o papai? Ah, esquece, não nem aviso o papai, senão ele vai te matar. Então, por isso que eu falei, não é pra contar pro papai, só que eu vou contar pra ele que você é um irmãozão muito legal. Tá, então vamos. Lá, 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 lá. Oi, quê? Tu encontrou esse teu amiguinho aí? Ele é um tira também, não tá vendo, não? Mas o que que tem? Só por causa que ele é muito fraquinho, só porque ele tem pouco chakra, tu quer dizer que vai rir dele? Não, é que eu nunca vi tu ter um amigo direito. Eu sei, mas ele é legalzinho até, não é? Ah, pode ser, né? É que você deveria ter uns amiguinhos mais fortes, não, né? Como assim? Itachi, vai me! Tô brincando, me leva pra treinar, vai logo, antes que o pai descubra, vai! É longe, nem entender isso. Ai, meu, não briga comigo. Mas a gente tem que sair da aldeia ainda, pra você não ter noção disso. Vamos lá. Aqui, ó. Ai, meu Deus, ele vai ficar zoando a minha cara. Agora me acompanha. Aqui, ó. Para, Itachi, você tá muito rápido. Tu não falou que me acompanha? Ai, Itachi. O amiguinho ficou lá pra trás. Ai, meu Deus, deixa o Izumi lá então, deixa o Izumi lá. Tá, eu... Ele vai vindo com o tempo. Tá, eu quero saber, quero ver como você treina, vai. Olha, eu pego geralmente isso daqui, ó. Ó, eu sempre me demarco um alvo, tá bom? Ó, aqui ó, meus alvos de hoje vai ser... Aqui. E aqui, ó. Uhum. Tá vendo? Aí eu coloco uma máscara. Aqui ó, uma máscara assim mais ou menos. Mas eu não vou usar agora só pra te mostrar mesmo. Eu acerto os alvos. Deixa eu ver. Aqui ó. Um. Dois. Três. Nossa, você é muito bom! Deixa eu tentar, vai! Vai, deixa eu tentar. Ai. Pega isso deixa daqui, eu tentar, ó. Vai, deixa eu ver. Vai. Não, cuidado. Eu peguei a sua aqui, mas tu quase acertou muito a gente ali atrás. Deixa eu tentar de novo. Vai, pega aqui, ó. E aqui? Ah, e também eu costumo treinar com isso daqui, ó. Deixa eu ver isso aí também, Eu quero ver. Deixa eu ver. Ah, isso aqui. Nossa, mas é muito grande isso aqui, deixa eu ver. Meu Deus, você tem... Meu Deus, como é que cabe isso tudo em você? Meu Deus. Tem um arsenal pronto. Vou conseguir. Também tem isso daqui, ó. Quer ver? O quê? Isso daqui é pra... Quando tem ocasião muito especial. Aqui, ó. Vai explodir. Vem mais pra cá. Olha. Deixa eu ver. Vou pegar o papelzinho! Vou pegar. Ai! Ai! Calma. Tá bom, Sasuke. Então eu vou lá. Tá. Isso nem doeu direito, esse tapinha na testa. Tá, eu vou lá dormir. Só não conta nada pro papai, tá? Boa noite, maninho! Tchau, Sasuke! Aí eu vou lá dormir. Que barulheira é essa? Ai, meu Deus!
Tem alguém matando... Ai, meu Deus. Eles estão tudo... Meu Deus, que gritaria é essa? Eu tô escutando explosão. Meu Deus. Meu Deus, tem alguém matando... Ai, meu Deus, eu ouvi alguém correndo ali matando... Ai, meu Deus, o que é isso que tá acontecendo? Que tá fazendo isso? Quem que tá fazendo isso? Ai, meu Deus. Ai, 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 quem que é essa pessoa? Por que você fez isso? Você era o herói da vila. O Izumi? Não, para. Eu não vou deixar. Por quê? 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 Por quê você fez isso? Quer saber por que eu fiz isso? Por quê? Pra testar minhas habilidades. Agora? Eu te odeio! Eu te odeio! Você era o herói de todos! Tá vendo meu olho? Ah, que é isso no seu olho? Quando você tiver os olhos iguais ao meu, pode vir aqui tentar me matar, tá bom? Seu agora, monstro! Aqui. Seu aqui. Monstro! Mesmo acontecendo isso, descobriu a verdade que seu irmão não era a verdadeira pessoa maligna. No futuro, ele conseguiu descobrir a verdade e ser bom de novo. Agora tio Sasuke é uma pessoa diferente. Uma pessoa que vocês nunca imaginavam. Vamos ao futuro agora. Vou ter que fazer uma missão ali, tá? Tá bom? Tchau, Boruto, e boa sorte. Tchau, Kawaki, tá? Tá, eu tenho que... vem cá, vem cá, vem cá. Naruto, vem cá, Naruto, vem olá, cá. Sasuke. Vem cá, Naruto, vem cá. Vem, Naruto, vem. A gente tem que fazer aquela missão. Gente, é o Naruto, tá? Calma aí, gente. Olá, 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 companheiro, olá. Vem, vem, vem. Vamos rápido, vem comigo, vem. Peraí. Ai, difícil fechar a bojinha. Vem logo. Calma, eu sou o Naruto. Ele é o Naruto, gente, ele é o Naruto. E aí, ó. Casa do Naruto aqui, ó. Casa do Naruto. Aí. Ai, meu Deus, gente, meu Deus. Vem, Naruto, vem. Tô indo, Sasuke. A gente tem que fazer uma missão, Naruto, vem. O que a gente tem que fazer, Sasuke? Ai, meu Deus. Falou, gente, falou. Valeu. Nossa, ele não sabe fingir direito. Ai, meu Deus do céu. Vem logo. Vem cá. Ai, meu Deus, isso é muito difícil. Não pare, não chama isso aí agora, aqui. Ai, meu Deus do céu. Tá, vem aqui. Tá, vai, pode se transformar, vai. Vou lá, Sasuke. Vai, pode se transformar já. Pode chamar já. Ai, como que eu vou saber que você é o Sasuke? Ah, você papai sabe Sasuke. Que eu sou seu pai, vai. Se transforma logo. Tô brincando com você. Ninguém pode saber sobre você. Aí, muito bem. Aí, Izune, tudo bom com você, Izune? Quanto tempo? E aí, papai? Ai, caramba. Ai, isso é muito difícil esconder do Boruto, porque ele é muito curioso comigo. Mas, Izune... Relaxa, olha minha voz aqui, ó. Olá, gente, olá. Izune, seu disfarce na academia tá sendo muito bem, hein? Você tem que se disfarçar daquele garoto mascarado mesmo, entendeu? Tá. Papai, eu posso mostrar meus... Hã? Posso mostrar meus poderes algum dia? Pra eles? Algum dia, quem sabe, no futuro. Mas você tá sendo muito bem só comigo. Então, você já é um ninja de elite, mesmo pequenininho. Então, a gente tem que fazer aquela missão na Vila da Areia. E aquele tal de Boruto lá... Ele não sabia ainda, né? Lógico que não, né? Outro falou pra ele. Ah, e se você encontrar um garotinho de cabelo branco, pequenininho, que se chama Saruto, não troca ideia com ele, porque ele é meu neto. Eu vou desafiar ele pra uma batalha. Ele é teu sobrinho, então não faz isso. Ele é muito fofoqueiro, ele vai contar tudo pra sarada e... Ele é mais forte que eu? Não sei se ele é mais forte que você, porque você tem muita habilidade. Ele pode ter muita força, muito chakra, mas você tem muita habilidade. Então vem comigo, vamos fazer a missão lá secreta, vem. O que eu ia fazer agora? A gente vai lá pra aldeia da areia, que tá acontecendo alguma coisa esquisita na aldeia da areia, tá?
Deixa eu ver, deixa o Boruto cuidando do Kawaki, que a gente vai cuidar das missões mais secretas e mais legais. É. Ai, eu nunca imaginei ter um filho assim que nem eu. Ai. Ai, e a mamãe Sakura, da onde? A Sakura, deixa ela lá. Ela e a minha irmã Sharada? Ela prometeu que não vai contar pra ninguém também. Tá, vamos treinar, fazer o seguinte, você sabe já fazer o seu Sharingan direito? Sharingan! Hã? Sharingan. Olha aqui, ó. Vamos ver. Sharingan. Muito bem, você já sabe fazer o seu Sharingan direito. Olha o que eu sei também, papai, que eu treinei sozinho. Vamos quer ver? Deixa eu ver. Olha. Eu aprendi com você, papai. Deixa eu ver. Vamos ver. Chidori! Aê, muito bem, Chidori! Ah, elemento raio também. Você sabe fazer isso aqui, ó? Que? Vai! Shidori! Óbvio que eu sei, rapaz. Olha vai, aqui, ó. Então. Pera aí. Aqui. Shidori! Muito bem. E esse aqui agora? Pera. Vai! Jutsu Bola de Fogo! Óbvio que eu sei, papai. Você acha que tivesse um jutsu simples desse? Aqui, vai. Mas eu não chamo de bola de fogo, eu chamo de capitão. Muito bem. Então agora a gente pode ir pra lá e a gente vai acampar e fazer muitas coisas. Vamos lá! Izune! Aí, Sasuke tinha mais um filho? Que interessante. Não perca o próximo episódio de Sasuke, o último Uchiha.